As refeições mais estranhas pedidas no corredor da morte. Victor Fager. Ele pediu para sua última refeição apenas uma azeitona com caroço. Algumas histórias contam que ele tinha esperança que quando fosse enterrado, uma árvore iria brotar do seu túmulo. Tanta coisa gostosa para ele pedir, vai entender. James Edward Smith. Ele foi executado no Texas em 1990. E o seu último pedido foi um pouco de terra para ele poder fazer um ritual voodoo. Só que seu pedido não foi aceito e ele acabou recebendo apenas um iogurte. Larry Russell. Ele fez um dos maiores pedidos de refeição da história. Esse gostava de comer. Ele pediu 3 cervejas, um omelete, um pedaço de pão, 2 pedaços de frango frito, um hambúrguer com triplo bacon, uma pizza com ketchup, 1/2 quilo de carne de churrasco, 1 litro de sorvete e um pouco de manteiga de amendoim. Só que a comida chegou e ele não quis comer e disse que não estava com fome. David Liam Oakes. Ele passou 22 anos no corredor da morte e ele pediu uma pizza e um bolo de aniversário para sua última refeição. E seu aniversário foi 3 meses depois da sua morte.